violão na era do disco. A arte de Julian Bream. Uma série de Cida Embolina. No programa passado, ouvimos trechos dos três primeiros álbuns de Julian Bream. Neste programa de hoje, o segundo de nossa série, fecharemos essa primeira fase de sua discografia abordando outros três LPs lançados entre 1957 e 58. A Bach Recital for the Guitar, 1957. Este disco foi lançado pela gravadora Westminster e gravado na Mozartsaal de Viena, com o violão Hermann Hauser, de 1947. Em 1957, um ano antes de André Segovia lançar os três álbuns históricos em comemoração aos seus 50 anos de carreira, Julian Bream, então com 24 anos de idade, começa a despontar de maneira mais enfática no panorama fonográfico internacional com o LP A Bach Recital for the Guitar. O fato de o disco ser dedicado integralmente à obra de um único compositor é recebido como uma grande novidade, já que as gravações de Segovia, publicadas em LPs a partir do início dos anos 50, costumavam trazer uma seleção variada de obras de diversos compositores, procurando traduzir o espírito de um recital ao vivo do intérprete. De todo o repertório, chama a atenção o ataque direto a Chaconne, principal trabalho de transcrição realizado por Segovia em toda a sua vida, que demandou 10 anos antes de ser estreado por ele em público, e que ele havia gravado pela primeira vez apenas 10 anos antes, aos 54 anos de idade, sendo que a segunda e mais conhecida gravação havia sido realizada por um Segovia de 62 anos de idade, apenas 2 anos antes desta gravação de Bream. Vamos então ouvir a Chaconne, da partita número 2 para violino solo, BWV 1004, em Ré menor, de Johann Sebastian Bach, com Julian Bream ao violão. Thank you.
Acabamos de ouvir a Chaconne, de Johann Sebastian Bach, extraída da partita número 2 para violino solo, BWV 1004, em Ré menor, com Julian Bream ao violão. Um ponto chama a atenção de cara nesse disco. Em primeiro lugar, o radicalismo de passar de três autores em seu primeiro álbum de violão solo, Sor, Turina e Falha, para dois em Villa-Lobos e Torroba, ambos ouvimos no programa passado, e agora para um único autor neste Bach Recital, proposta que terá continuidade no LP dedicado a Dowland, gravado no mesmo ano. Trata-se de um passo decisivo rumo aos LPs temáticos, que dominarão algumas de suas fases seguintes, e um importante ponto de apoio para a concepção do disco como um ensaio sem palavras, por assim dizer. A gravação recusa ser um registro, passa a ser em si mesma uma obra. Em segundo lugar, também chama muita atenção a qualidade do violão Hauser, construído em 1947, apenas 10 anos mais novo do que o violão de André Segovia, famosíssimo Hauser de 37, que em comparação com o instrumento que ouvimos Bream tocar no programa anterior, traz uma sonoridade superior nos baixos, um brilho, uma sustentação nas primas e uma ressonância de harmônicos, aliada a um potencial timbrístico e polifônico incomparavelmente superiores. Vamos ouvir ainda deste mesmo disco dedicado a Bach duas peças extraídas da suíte para alaúde BWV 996 em Mi menor, a chamada suíte número 1 para alaúde. São esses movimentos, a Saraband e a Bourrée, com Julian Bream ao violão. Thank you.
ouvimos com Julian Breen ao violão, Saraband e Bourrée, da suíte número 1 para alaúde de Johann Sebastian Bach. Julian Breen plays Dowland, 1957. Esse disco, gravado ao alaúde e lançado pela gravadora Westminster. O alaúde utilizado por Julian Breen é o mesmo Thomas Goff, de 1951, que ouvimos no programa da semana passada. O LP dedicado a Dowland foi lançado em 1957, mesmo ano do Bach Recital, e um ano antes do segundo disco com o tenor Peter Pears. O interesse de Breen não é, e nem nunca será, o alaúde como um instrumento independente, mas mais como uma marca de um repertório. É o repertório que está em jogo, e de uma maneira tão séria que parece precisar até de mesmo de um outro instrumento para se manifestar. Que esse instrumento seja um alaúde não é a coisa mais importante, já que não é exatamente um alaúde histórico. Apesar de ter ordens de duas cordas, ele é tocado com técnica violonística, o que inclui o uso de unhas na mão direita. Nesse disco, Breen fará sua primeira versão de Lágrima Antiqua, uma pavana que talvez seja a peça predileta para si mesmo de todo o seu extenso repertório. Serão 5 gravações dessa obra ao longo dos seus 40 anos de carreira discográfica. E é com ela que abrimos a amostragem deste álbum. Ouviremos então, de John Dowland, Lágrima Antiqua Pavana, com Julian Breen ao alaúde. Ouvimos de John Dowland, Lágrima Antiqua Pavan, gravada em 13 de fevereiro de 1957 por Julian Breen ao alaúde. Muitas críticas foram feitas à construção
dos alaúdes utilizados por Breen e também sua técnica algumas vezes chegou a ser denominada, ironicamente, como violudística pelos puristas das performances historicamente informadas. Às vezes mesmo sem relevar o pioneirismo de Breen nessa área. Mas, por outro lado, e independentemente desse pioneirismo, é impossível colocar em dúvida a consistência musical de suas interpretações de música antiga, sobretudo as do período elisabetano inglês. Mais do que coerentes estilisticamente, muitas delas parecem estranhamente definitivas, e dificilmente um adepto da autenticidade histórica poderá escapar, ainda hoje, de um confronto direto com Breen nesse repertório. Ouviremos agora a Fantasia e King of Denmark's Galliard, com Julian Breen ao alaúde. Thank you.
Ouvimos de John Dowland, Fantasia e King of Denmark's Galliard, com Julian Bream ao alaúde. Whiles my lute watch doth keep with pleasing sympathies. A Recital of Lute Songs, 1958. Esse disco foi gravado também com Peter Pearce, o famoso tenor inglês, e Julian Bream ao alaúde. Foi lançado pelo selo Decca e gravado nos estúdios da Decca em Londres, neste ano de 1958. No disco, Bream utiliza o mesmo alaúde Thomas Goff, de 1951. Após três discos para violão solo e um para alaúde solo, essa primeira fase da discografia de Julian Bream termina como começou, com o segundo álbum em duo com o tenor inglês Peter Pearce. Muita coisa terá mudado desde o primeiro disco deles, em parte porque o duo manteve sim atividade, acumulando história, mas também porque Bream, nesse ínterim, já havia gravado outros quatro discos e está, portanto, bem mais à vontade. Os músicos sabem como é importante ter uma experiência específica com gravações. Também a captação sonora do alaúde em relação à voz parece mais adequada, embora ainda bastante natural. Podemos ver na sequência como Bream já mostra com virtuosismo seu inconfundível e bem-humorado toque metálico, adicionando brilho às articulações desligadas e orquestrando de maneira especial certas passagens. Em Rest, Sweet Nymphs, por exemplo, peça de Francis Pilkington, um outro uso de Bream do toque metálico vem à tona. Quase inexplicavelmente em meio a um legato total, não exatamente como um contraste, mas como uma espécie de significado adicional acrescentado, esse timbre surge às vezes mesmo no meio de um arpejo, que havia começado com outro som, mas sem nenhuma gratuidade. Ouviremos então de Philip Rossiter, Sweet Come Again, de John Morley, Thyrsis and Mila, e de Francis Pilkington, Rest, Sweet Nymphs, com Julian Bream ao alaúde e Peter Pearce, tenor. Sweet come again, your happy sight, so much desired, since you from hence are now retired, I seek in vain, still must I mourn. Since in when I...
such thoughts are sweet, and such remain in hearts whose flames are true. Then such will dreams of delight.
Ouvimos de Philip Rossiter, Sweet Come Again, de John Morley, Thyrsis and Mila, e de Francis Pilkington, Rest, Sweet Nymphs, com Peter Pierce, tenor, e Julian Bream, alaúde. Ouviremos agora de John Dowland, If My Complaints, com Julian Bream, ao alaúde, e Peter Pierce, tenor. Oh,
Ouvimos de John Dowland, If My Complaints, com Peter Pears, tenor, e Julian Bream, alaúde. Quando Julian Bream começou a estudar violão, parecia totalmente improvável que um inglês pudesse desenvolver uma carreira como violonista profissional. Tal era, àquela altura, a relação do instrumento com a Espanha e com a figura de André Segovia. Em entrevista comemorativa aos seus 60 anos de idade, em 1993, Bream afirmou: "Quando eu era garoto, não havia possibilidade, falando profissionalmente, de fazer uma carreira com violão clássico. Quando tinha 20 anos, passei a enxergar alguma possibilidade. Quando tinha 30, a possibilidade tornou-se realidade. E quando fiz 40 anos, minha carreira decolou e fiz um grande número de gravações. Posso dizer que aos 50, minha carreira chegou a seu ponto culminante do ponto de vista profissional. Hoje em dia, no entanto, não há mais muito interesse pelo violão entre o público musical em geral. Mas ao completar 60 anos de idade, posso dizer que minha carreira continua florescendo tão bem quanto antes." Com este disco, a discografia de Bream fecha o seu primeiro ciclo. No próximo programa, começaremos a abordar a segunda fase de sua carreira, quando assina um contrato com a gravadora RCA, empresa com a qual trabalhará por mais de 30 anos. O violão na era do disco. A arte de Julian Bream. Apresentação e roteiro: Sidney Molina. Produção: Fernanda Chidomi e Bela Pulfer. Gravação e montagem: Emerson Ramos. Cultura FM de São Paulo.